A cerimônia de lançamento das novas cédulas foi transmitida nesta tarde pelo canal do Banco Central no YouTube. O lobo-guará foi escolhido em pesquisa realizada pelo banco em 2001 para eleger quais espécies da fauna brasileira deveriam ser estampadas nas cédulas do país. De acordo com o Banco Central, o lançamento da nova nota é uma forma de a instituição agir previamente para a possibilidade de aumento da demanda por papel moeda. A estimativa do banco é de que seria necessário muito tempo e matéria-prima para produzir toda a demanda monetária do país e que desta forma uma cédula de maior valor seria uma alternativa mais adequada. A pandemia trouxe consigo alguns desafios a mais, dentre eles, uma demanda excepcional da população por papel-moeda, que começou a dar sinais ainda em abril. Não levou muito tempo para que o Banco Central percebesse que estávamos diante de algo completamente inédito desde que o real entrou em circulação em 1994. Em épocas de incerteza, como uma pandemia, dinheiro significa segurança. A cédula de 200 reais traz cores cinza e sépia predominantemente e homenageia o lobo guará, animal típico da fauna do cerrado brasileiro e atualmente ameaçado de extinção. A marca d'água continua na nova cédula. Se colocada contra a luz, deve ser visível a figura de um lobo-guará e o número 200, em tons que variam do claro ao escuro. Também, ao posicionar a cédula contra a luz, o fio de segurança fica visível, próximo ao meio da nota. A cédula tem o mesmo formato e dimensão da nota de 20 reais. Segundo o Banco Central, esse tamanho é para melhor adaptação aos caixas eletrônicos e demais equipamentos automáticos que aceitam e fornecem cédulas de dinheiro. fato estarmos lançando essa nova cédula é tão somente para que a gente consiga honrar todas as necessidades de saque por parte da população, por parte do cidadão. Então aqui percebam, o BC não podia pagar para ver. Se tem demanda da população por papel moeda, papel do Banco Central atender, isso não tem relação com a inflação. A inflação no nosso país segue baixa, Segue estável. O presidente do Banco Central explicou que o lançamento da nova cédula é uma resposta da instituição às mudanças econômicas provocadas pela pandemia do novo coronavírus. Segundo ele, neste momento, houve um aumento expressivo na demanda da sociedade por dinheiro em espécie, justificado pela ampliação no uso dos fundos de reservas financeiros e, principalmente, pelos planos governamentais de assistência como o auxílio emergencial. A nova cédula passa a ter valor legal a partir de hoje. E vai entrar em circulação à medida que houver demanda. Por um bom tempo, a nossa economia se baseou no sistema de trocas. Para se ter uma ideia, no século XVII, até o açúcar, o tabaco e o pano de algodão foram usados oficialmente como forma de pagamento no Brasil. As primeiras moedas que aqui circulavam vinham do Império Português. Somente em meados do século XIX, durante o período colonial, que começaram a ser produzidas aqui as primeiras moedas oficiais, chamadas de réis. Em 1942, já na República, durante o governo de Getúlio Vargas, foi instituído o Cruzeiro. Durante a ditadura, chegou a ser modificado para Cruzeiro Novo. Após a restituição da democracia no país, no governo Sarney, por meio do Plano Cruzado, nasceu a nova moeda do mesmo nome. Na gestão do Collor, o Cruzeiro voltou a ser o padrão monetário do país. Somente em 1994, durante a presidência de Itamar Franco, o então ministro da Fazenda Fernando Henrique Cardoso, com a admissão do Plano Real, introduziu a moeda que perdura até hoje. O real é a moeda oficial do Brasil há mais de 26 anos e é o segundo padrão monetário mais duradouro da história do país, atrás apenas do réis, que vigorou por mais de 100 anos.